Fiat 147 1977. Carro em ótima condição, com um histórico de poucos donos, que apresenta inclusive manual e cópia da nota fiscal de época. O carro está totalmente operacional, com a pintura em ótimo estado, o interior muito bom, o painel sem trincas, com um detalhe imitando madeira, e já possui as placas pretas. Carro disponível aos interessados na Gustavo Brasil, telefone 319-8836-9733. Mecânico original, 4 pneus novos. Interessados, é só me chamar.